Tudo bem, chegamos à questão 62 do Enem 2005. Vamos lá, gabarito mostrando a letra A. Um problema ainda não resolvido da geração nuclear de eletricidade é a destinação dos rejeitos radioativos, o chamado lixo atômico. Os rejeitos mais ativos ficam por um período em piscinas de aço inoxidável nas próprias usinas antes de ser, como os demais rejeitos, acondicionados em tambores que são dispostos em áreas cercadas ou encerrados em depósitos subterrâneos secos, como antigas minas de sal. A complexidade do problema do lixo atômico, comparativamente a outros lixos com substâncias tóxicas, se deve ao fato de, ele ser atômico, né? Porque já que ele é atômico, ele emite radiações que são nocivas à vida. E o problema é que ele continua emitindo essas radiações por muito tempo, tá? São assim milhares de anos. Então ainda não existe um processo, porque a gente pensava que, né, o material radioativo, ele é usado e tal, só que ele não é igual a bateria que descarrega numa vez assim e pronto. Então ele fica ainda com seu potencial radioativo nocivo à vida, principalmente à vida humana, por milhares de anos. Esse é o grande problema do lixo radioativo. Emitir radiações nocivas por milhares de anos em um processo que não tem como ser interrompido artificialmente. Por enquanto ainda não se inventaram. Então realmente a letra A. Acumular-se em quantidades bem maiores do que o lixo industrial? De jeito nenhum. Se fosse, ainda está lascado, né? Ser constituído de material orgânico? Não. Exalar continuamente gases venenosos? Não exala gases, não. É radiação. Emitir radiações e gases que podem destruir a camada de ozônio. Ei, camada de ozônio. Só a letra A mesmo, né? Então, tranquilo. Então, o problema é do lixo radioativo é esse aí, né? Que ele fica emitindo radiação por muito tempo. Beleza. Vamos para a última de 2005 agora, 60.